O programa de aquisição de alimentos foi criado em 2003 com a finalidade de promover o acesso à alimentação e incentivar a agricultura familiar. Para alcançar esses objetivos, o programa compra alimentos produzidos pelas famílias e destina às pessoas em situação de insegurança alimentar e nutricional e aquelas atendidas pela rede socioassistencial nos municípios. A repórter Karine Macierer nos mostra como o programa está melhorando a vida de agricultores e a alimentação das pessoas beneficiadas. O Programa Nacional de Aquisição de Alimentos, PAA, foi criado pelo governo federal, que é quem destina a verba para os municípios. Mas compete a cada município implantar a política pública, o que é feito com o apoio da Emater a EMATER assessora os agricultores familiares para o fornecimento de produtos da agricultura familiar para os programas de aquisição de alimentos. Aqui no estado, quase 7500 famílias fornecem esses alimentos no PA. Para a implantação do PA em Viamão, na região metropolitana de Porto Alegre, a EMATER e a Secretaria Municipal de Agricultura uniram esforços desde 2018. Programa de aquisição de alimentos, a gente tem dentro do município pela primeira vez, vamos comemorar um ano deste programa dentro de Viamão. Neste um ano, a gente teve várias crescentes no programa, que nos deixa muito feliz, que Valeu a pena todo o nosso esforço, a nossa dedicação para trazer este programa para dentro de Viamão. Por conhecer todo o potencial de Viamão, dos produtores de Viamão, e saber que esses agricultores saíram de dentro do nosso município para abastecer Ceasa e outras feiras. Fora do nosso município e não tinha esse espaço aqui dentro de Viamão. Então, esse programa veio para agregar, para crescer junto com esses produtores. Hoje, esses produtores entregam esses produtos para nós. Esse recurso vem do Ministério da Cidadania, é né? um recurso federal. Tá? Ele vem, é depositado diretamente na conta desses agricultores, que nos fornecem o, o alimento, e depois nós entregamos para as, as, todas os CRAs e entidades cadastradas no município de Viamão. Atualmente, são 100 famílias de produtores que fornecem alimentos para o PA no município. Quando a Secretaria da Agricultura uh, trouxe a proposta e trouxe a demanda, ela solicitou ao escritório municipal que uh, construísse o projeto, de todo o circuito, todo o arranjo produtivo que era possível, não só captando agricultores familiares, porque nós somos a instituição em que, é, de classe né, oficial que trabalha com a agricultura familiar, mas como se daria isso, o quanto produzir e é, baseada na demanda do município. A família Silva da localidade de Passo do Vigário é uma delas. Eles deixaram as vendas na Ceasa para aumentar a diversidade de produção e vender em feiras e para o PA. Então, como eu tinha vontade de trabalhar por conta, que a gente, antes a gente trabalhava para os outros, tinha época que ganhava aquele salário, mas tinha época que já não ganhava. Só que agora, no caso, né, com, a, com a mudança para o ecológico, que é o orgânico, né, A gente viu a mudança das coisas. Né. A ampliação da renda e novas perspectivas estão motivando também o filho de Moisés a permanecer na propriedade e a se capacitar. Vitor está fazendo o curso de empreendedorismo e desenvolvimento para a juventude rural, promovido pela Emater e está cheio de planos para o futuro. Eu pretendo seguir nessa linha de orgânico, expandir mais, aprimorar, né? E fazer talvez lá no futuro, numa outra tipo, chácara, a gente tenha floresta, né? Aquela que planta por meio dentro, de frutíferas. E o que, que tu acha desse programa de aquisição de alimentos? Uma grande oportunidade, porque deu a oportunidade de sair da Seasa, né? Porque a SEASA era uma coisa mais difícil, a ficar a noite toda lá madrugando, vendia por dúzia, vendia mal às vezes, então é tá muito previsto. Igual o pai falou, né? Daí com PEASA, a cada 40 dias, tu sabe que tem aquele dinheiro, aquela ajuda. Então é uma grande oportunidade. Além do PA criar oportunidades para os agricultores familiares de Viamão, ele proporciona que alimentos cultivados no município cheguem em boa qualidade e diversidade para pessoas que antes não tinham acesso a esses produtos e elas agora podem comer melhor. A gente sai da Secretaria de Agricultura com esse alimento, leva para os CRAS, essas são separadas em cestas, né? cada CRAS consegue repassar para 10 famílias, né? diretamente são 10 famílias, mas sempre tem aquela família que não conseguiu ir buscar, ou que graças a Deus já conseguiu um emprego, não tem mais esse do CRAS, né? então a gente consegue sempre abranger mais de 10 famílias, que chega a essa crescente de mais de mil pessoas recebendo esse alimento. Eu gosto do tomate, tio. ele faz muito bem o tomate. Tu gosta dessas saladas? Sim, já faz muito tempo que eu como essa salada e é muito boa. Isadora frequenta uma das 12 entidades assistenciais que recebem os alimentos. Essas entidades, para receber esses produtos, tem que ter o registro do CEMAS, né? Hoje a gente consegue trabalhar com essas 12 entidades. São seis entidades e 12 CRAS do município de Viamão. Então, antes do PAA, a gente ia na SEASA, né? A gente ia de mais ou menos de duas em duas semanas, né? E aí, era assim, a gente tinha que ir 4 horas da manhã, 4 e meia da manhã, sair daqui, lá. A gente tinha toda a função da nota fiscal, porque a gente tem que ter nota fiscal. A gente também não podia comprar, por exemplo, alface, que era uma coisa que estraga, assim, né? Então, a gente tinha que comprar coisas que fossem durar para essas duas semanas, né? Não tinha, assim, toda essa variedade que hoje a gente tem com o PA, né? Que vem alface, vem rúcula, né? Beterraba, abóbora, essa função toda mais diversificada que o PA trouxe para a instituição, né? Este é um trabalho formiguinha, onde cada um faz a sua parte para que no final todos tenham acesso a 46 tipos diferentes de alimentos naturais que vêm direto do produtor rural. E o perfil da produção no município mudou muito desde a adoção do PA. Nossos agricultores, uh, via mão, uh, é uma gr grande abastecedora de folhosas para a CEASA. Né? Hoje a gente mudou toda essa cultura. Eu não tinha como gastar um recurso de 300 mil reais em folhosas. Essas crianças, essas pessoas precisam comer outras variedades saudáveis. né? Então isso trouxe tudo de benefício e essa mudança de cultura desses agricultores. Hoje a gente tem agricultores, via mão nunca produziu cebola. A gente saiu juntamente com a EMATER, a gente foi no município vizinho, buscamos 60 mil mudas de cebola, plantamos essas cebolas. Hoje, esses agricultores me fornecem a cebola para o programa. A gente não tinha banana dentro do município de Viamão. Hoje, esses agricultores plantam as bananas e já nos fornecem para o programa, para o PA, essas bananas. Entende que tu muda toda uma história, toda uma cultura. Depois da, da chegada do PA, teve uma, uma produção, como eu disse, assim, mais ou menos 50% a mais na minha produção e até mesmo da minha renda, né? E hoje eu pude fazer investimento porque é um projeto que é um é uma renda segura que a gente tem, né? No começo eu não tinha transporte, né? Então eu vinha junto com com um carro do um outro colega que vinha para a feira, né? aí através do PA a gente conseguiu, hoje eu consegui a, a comprar um carro, um transporte para mim e até mesmo que investi mais também que eu tenho estufa, né? E a, Através do PA que eu estou conseguindo fazer mais estufa. Né? E assim ganham os produtores, o município e os alimentos chegam até a boca de quem mais precisa. Bem no início, quando a gente começou com, com o PA, né, eu vinha para o refeitório para a gente poder incentivar eles né, a comer mais. Né? Então eu nós assim as profs tudo a gente começou a fazer umas brincadeirinhas né por exemplo olha o brócolis é o do Hulk né ah, couve -flora, aí a couve-flor a couve-flor a gente ficou pensando o que, que seria seria couve-flor ah couve-flor é da Elsa né porque aí a gente ia associando aos personagens e aí, então todo mundo queria comer né a beterraba a beterraba pinta-língua você sabia que a beterraba pinta-língua e aí eles iam comendo e ficavam felizes né com essa função o arroz ficava rosa quando botava a beterraba em cima né então a gente foi jogando com eles desse jeito hoje eles comem de tudo tudo, né? tem crianças pequenininhas de quatro anos que comem rúcula, né? Que é a e que muito adulto não come, né? E hoje eles comem de tudo aqui na escola. Eu me sinto assim, realizada, porque a gente produz, procura produzir aquilo que é saudável e fornecer para a mesa dos, dos que a gente fornece, né? Para os consumidores, tudo produtos bons, de qualidades boas, sem veneno, né? Isso que é o nosso objetivo é esse, entregar produtos saudáveis para a mesa dos nossos clientes. E um diferencial, talvez, aqui de Viamão é a inclusão de povos tradicionais. A gente tem como exemplo a inclusão, no primeiro momento, de agricultores familiares indígenas, é, Mibia Guarani, que o município de Viamão ele é, ele, ele tem... Uh, no, no território, três aldeias indígenas, então a gente conseguiu incluir essas famílias, agricultores familiares indígenas, e agora, nesse segundo momento, já estão incluindo agricultores familiares quilombolas como fornecedores.